primeiramente ao senhor Júlio César de Souza. O senhor persiste no firme propósito de casar-se com Ida de Fátima de Castro Amorim, sim ou não? Sim. Salva de palmas, gente. Pergunto agora, a senhora Ida de Fátima de Castro Amorim. A senhora persiste no firme propósito de casar-se com Júlio César de Souza, sim ou não? Sim. Acabo de afirmar, pelo senhor, em nome da lei, os declaro casados. O casal pode dar aquele beijo agora para selar essa união. Eu, Ida de Fátima, te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, em todos os dias da minha vida. Colocou beijo aliança. Começou, de fato, como foi falado, uma conversa na internet.
já se prolongou ao longo de um domingo do mês de junho de 2019, bem preciso. Falaram de suas vidas, histórias, experiências, uma vontade concreta de conhecer um ao outro. Foi ou não foi? Se tudo que estão conversando e vivendo desde o primeiro encontro para cá, algum dia fosse posto em um livro, quantos volumes haveriam de texto? É sobre as palavras, Júlio César e Pedro Fátima. É sobre as palavras, ações corpóreas, vividas, e as unicidades da vida diária, suas difíceis e duras realidades, que decidiram pelo sentir, decidiram pelo saber, decidiram pelo dizer e perceber o tempo de ir além, de ser mais, de buscar felicidade, de estar juntos. Sobretudo, decidiram buscar a solidariedade humana, como preconiza a Constituição Federal de 88, no artigo 3º. Júlio César. Júlio César trabalha com pintura, faz da arte de viver a arte de amar, de ser, da sensibilidade solidária, da carência e emoção. Vida de Fátima traz consigo um jeito de ser forte, segura, decidida, amorosa, e age pela razão. É perceptível que razão e emoção compõem suas vidas, uma completude existencial da convivência humana. Uma coisa que eu posso refletir neste tempo, e que o mundo que vivemos anda muito pobre de ternura, muito pobre de compreensão, de paz, de diálogos e de solidariedade. Assim, numa outra perspectiva, um dia alguém me disse, Júlio César Ida, uma frase de Martin Heidegger, que traduz profundamente pensar e viver e estar juntos. Abre aspas. Compreendemos quando fazemos parte do que é compreendido. Fecha aspas. Do meu ponto de vista, ao casal de amigos, moro no meu coração, é um dizer sábio. E pode influir vários sentidos humanos. Ida de Fátima e Júlio César escolheram o encantamento das gerações pelas palavras e ações do bem viver, do bem querer. Bem, o que eu quero dizer no fundo do meu coração ao casal de amigos é o que Fernando Pessoa escreveu na mais bonita declaração de amor que eu já vi. Abre aspas. Quando te vi, amei-te já muito antes. Tornei a chave quando te encontrei. Fecha aspas. Quero dizer que as experiências de Júlio César e Ida de Fátima não foi à primeira vista. Há um tempo. Sentiu amor à primeira vista, porque não foi à primeira vista, o amor já estava lá. Foi e está sendo uma experiência de reencontro com o amor. O amor deixa o outro com o voo das aves, do brilho das estrelas, da natureza humana, da sensibilidade, da razão e emoção, da dignidade da pessoa humana e da igualdade. Só a confissão de amor para celebrar o presente. Quem ama já chegou à completude humana. Espero que continue conversando com respeito, amorosidade e paz de espírito. É preciso saber ouvir, pois a família, de fato, né, considerando a Constituição Federal e a convivência humana, eu posso dizer que é preciso saber ouvir, pois a família é um lugar de manifestação da pessoa humana. É o maior espaço e tempo de solidariedade, igualdade na condução do núcleo familiar, como diz o juiz. A família é uma relação privada e social. Ocupa uma função social importantíssima, que é a busca da felicidade. Isso está na Constituição Federal também. Vocês estão a nos mostrar as expressões do viver. Conviver, pensar, sentir e agir, as formas de movimento através do olhar que conhece sentindo e sente conhecendo. Assim, eu finalizo a minha fala recorrendo ao Roberto Carlos. Como é grande o meu amor por você, e resolveram viver a inteireza dessa bela música pela vida familiar e pela estrada da vida. O tempo todo desse mundo para se viver. Então, o que eu deixo ao casal de amigos, eternos amigos, da convivência humana, né, daquilo que nós queremos melhor para todos nós, é que seja cantada a música Como é grande o meu amor por você. Olha nos olhos.
Tá segurando pra mim. Vamos cantar, gente! Que não há nada pra comparar, pra poder me explicar como é grande o meu amor por você. Mais alto, mais forte! Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de me falar. O meu amor por você. Agora todos! Nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Quem diria?
steps right up to the microphone. But the city lessons of the time now free. Tonight, outside, to go home. Oh,
crentes.